Você está no canal João Roberto, acessibilidade para todos. E aí galera, seja bem-vindo ao canal João Roberto, acessibilidade para todos. E estou aqui trazendo mais um tutorial para vocês. E no vídeo de hoje eu vou demonstrar para vocês como está colocando efeitos sonoros nos seus vídeos usando o aplicativo Audiolab. Então fique ligadinho e assista esse vídeo até o final. E lembrando que eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo os links das minhas redes sociais, como Facebook, Instagram e TikTok. Vou estar deixando o link do canal parceiro, o link do grupo do WhatsApp, se você quiser fazer parte, e vou estar deixando o link do aplicativo Audiolab. E antes de mais nada, peço que você se inscreva aí no meu canal, se não for um dos inscritos. Peço que você deixe o like para fortalecer o canal. Não esqueça de comentar e de compartilhar esse vídeo com seus amigos, grupos e redes sociais. E não esqueça de acionar o sininho de notificação para que o YouTube notifique você quando eu lançar um vídeo novo lá no canal. Beleza? Então, sem mais delongas, bora lá para o tutorial! Para início de tutorial, a gente vai entrar aqui dentro do aplicativo Audiolab. Clubhouse, Sullivan mais, Audiolab. 2 toques para abri-lo. Audiolab. Certo? Ele abriu. A opção que eu vou demonstrar para vocês está lá embaixo. Então, para não ficar tão longo o vídeo, eu vou deslizar com 2 dedos de baixo para cima até chegar lá embaixo. E vou agora arrastar da direita para a esquerda. Codec de dispositivo Recurso Pro. Vídeo SFX. Vídeo SFX. É dentro dessa opção que a gente vai entrar. 2 toques para abrir. Galeria de vídeos. Aqui vai abrir a sua galeria de vídeo. Do lado esquerdo vai ter a opção de recentes. Vídeo recente. Vídeo recente. Arrastando da esquerda para a direita. Espaço. 20211206_2224544.mp4. Aqui está um vídeo. Eu vou selecionar esse vídeo. Assim que eu selecionar esse vídeo, ele vai fazer um download para uma outra página. 2 toques para selecionar. Audiolab. Nova notificação. Audiolab. Prepare. Audiolab. E pronto, já foi para a outra página que eu disse para vocês. Arrastando da esquerda para a direita. Navegar para cima, botão 20.211.206_222.454. Aqui é o nome do vídeo. Eu vou dar uma breve explicaçãozinha sobre algumas coisas aqui para depois demonstrar para vocês como que vocês vão fazer para colocar o efeito aqui no vídeo. Arrastando da esquerda para a direita. Volume de botão. É o volume de... Reproduzir vídeo botão. Aqui é para reproduzir o vídeo que a gente vai fazer daqui a pouquinho quando eu for colocar os efeitos. Vídeo view. Vídeo view. Aplicar volume somente ao efeito ativado, interruptor ligado. Aplicar efeitos somente ao volume de áudio. O que significa isso? O meu já está marcado. Se eu desmarcar essa opção, aí você pode aumentar o volume, somente o volume do seu vídeo. Agora, se você deixar ativado, você pode aumentar ou diminuir a porcentagem do som sonoro que você vai colocar aí no seu vídeo. Eu vou deixar essa opção marcada e vou abaixar um pouquinho o volume do efeito sonoro para que ele não sobreponha ao vídeo. Arrastando da esquerda para a direita. Volume de música. Controle deslizante progresso 50. Ele está em 50%. Se você estiver usando o G-Shu, é só você deslizar de baixo para cima para a porcentagem diminuir. Agora, se você tiver com o talkback, é só você focar o seu dedo aqui nessa porcentagem e apertar o botão do volume mais ou o de menos para aumentar ou diminuir a porcentagem. Então eu vou diminuir um pouco a porcentagem aqui. Progresso 45%, 40, 35, 30, 25, 20. Pronto, eu vou deixar em 20. Arrastando da esquerda para a direita. 80%. Equilíbrio. Aqui é o equilíbrio. 20%. 20%, que está o equilíbrio. 0 horas em ponto. Aqui é a
porcentagem do vídeo, que está em 0 ainda, que eu não reproduzi. 2 horas e 22 minutos. E ele fala 2 horas e 22 minutos, mas é 2 minutos e 22 segundos. Arrastando da esquerda para a direita. Vável. Aplausos, aplausos. E aqui começa os efeitos. Deixa eu só dar um feedback para vocês. Quando vocês for colocar um efeito sonoro, você tem que dar 2 toques aqui nos efeitos para colocar e 2 toques para pausar. Senão ele vai ficar rodando em looping. Entenderam? Então aqui estão efeitos. E eu vou dar mais uma dica bônus aqui para vocês. Aqui vocês vão ver que tem vários efeitos aí para você colocar no seu vídeo. Mas você pode colocar um efeito sonoro personalizado aí do seu celular. Arrastando da esquerda para a direita. Um sinal Boing, bubu. Pato, pato. Risada, explosão. Falhar, falhar. Cai, arma, batimento, chifre, uivo, uivo. Illuminati, Illuminati. Aqui são todos os efeitos sonoros que ele já tem incluído. Punch, punch. Executar, triste, triste. E aí. Riser de ação, respiração fantástica, fogueira, fogueira. Chifre de palhaço, negado, negado. Flash de volta, floresta, floresta. Vento forte, grito de kung fu, grito de morcego, ondas do mar, ondas, chuva, chuva. Sobrenatural, chuva de trovoada. Personalizado, personalizado. Personalizado é dentro dessa opção. Quando você clicar aqui, vai abrir a sua galeria e você pode selecionar efeitos que você quer colocar no seu vídeo. Então eu vou dar 2 toques aqui. Nova notificação de Audiolab. Selecione um novo áudio SFX personalizado com duração máxima de 20 segundos suportada. Então você pode colocar um áudio de até 20 segundos suportado pelo Audiolab, certo? E eu vou escolher uma aqui. _ click, caixa de iPhone, caixa de focus, caixa de focus, caixa bip, caixa de caixa de caixa de caixa de dialog.o, caixa de scroll.o, caixa de verificação não mar. Guilherme e Santiago, senta danada, Jorge e Mato, caixa, Léo e Rafa, Zé Felipe e MC Dani, toma vapo, clique.org. Windows, caixa de texto, feito botão. Caixa de MC, caixa de Windows, caixa de clique.org, caixa de caixa de iPhone unlock screen.org. Eu vou clicar aqui, eu vou selecionar esse toquezinho aqui. Vou dar 2 toques para selecionar, certo? clique de .org, cancelar botão. E aqui na parte inferior vai ter cancelar. Feito botão. E feito. Você vai dar 2 toques aqui em efeito. Audiolab. E esse é o sonzinho sonoro personalizado que eu coloquei aqui. Eu vou clicar aqui em iPhone, OK botão. OK para selecionar esse efeito sonoro aqui para eu personalizar no meu vídeo. Audiolab. Nova notificação de Audiolab. Tudo pronto. Use seu clipe personalizado. E pronto, foi criado aqui o clipe personalizado que eu personalizei aqui no meu na minha playlist de efeitos sonoros, certo? Mas lembrando que esse efeito sonoro não vai ficar aqui. Quando você for fazer outro vídeo, que você sair do Audiolab, aí ele já não vai estar mais aqui. Aí você tem que selecionar ele de novo, certo? Agora a gente vai colocar os efeitos sonoros aqui no meu vídeo. E como que você tem que fazer? Você tem que pegar, reproduzir o áudio, o vídeo quer dizer. Assim que o vídeo estiver tocando, você tem que colocar os efeitos nos pontos que você quer. Eu vou demonstrar aqui para vocês. Eu vou reproduzir o vídeo, arrastando da direita para a esquerda. Reproduzir vídeo, botão. E vou clicar aqui em reproduzir vídeo e o vídeo vai começar a reproduzir. Não esqueça de... E eu vou aqui na parte inferior do lado esquerdo, onde está os efeitos. Vável. Chuva, chuva. Esqueça de... Chuva, chuva. Ondas do mar, ondas do mar. Vável. Para que o YouTube... Ondas do mar, chuva, chuva. Ondas do mar, grito, vento forte, flash de volta, fogueira, fogueira. Vável. Riser de ação, vável. Riser de ação, respiração, Riser de ação, e aí, triste, triste. Executar, punch, Illuminati, uivo, batimento, arma, caindo, caindo. Explosão, risada, pato, pato, tambor, tambor. Bubu. Boing, boing. Um sinal, Aplausos, aplausos. Eu voltei aqui para o começo dos efeitos sonoros e vou reproduzir de novo o vídeo. Reproduzir vídeo, botão. Reproduzir vídeo, botão.
o vídeo vai começar a ser reproduzido. Vocês estão ouvindo? E agora eu vou colocar o efeito sonoro aqui. Eu vou aqui na parte inferior do lado esquerdo. Vável. Aplausos, aplausos. E está aqui o aplauso. E eu vou ver a marcação do meu vídeo aqui para me colocar um efeito. Dividindo um áudio no aplicativo Audiolab. Isso mesmo, você vai pegar um vídeo ou um áudio e dividir ou cortar. Pronto, já coloquei o meu primeiro efeito. Agora eu vou procurar outro efeito para colocar no meu vídeo. Um sinal sonoro. Boing, boing. Assista o vídeo até o final. E lembrando que eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo. Então vocês têm que prestar atenção no vídeo e selecionar o efeito com 2 toques e 2 toques para parar. Instagram, vou estar deixando o link do TikTok, o link do aplicativo Audiolab, o link do canal parceiro e o link do grupo do WhatsApp, se você quiser fazer parte. E lembrando, coloquei outro efeito e vou colocar mais um efeito aqui. Bubu. até o final. Tambor, pato, pato. Risada malef, pato, pato. E antes de mais nada, peço que você se inscreva aí no meu canal. Se não for um dos inscritos, peço que você deixe o like para fortalecer o canal, Risada malef, explosão, explosão. comentar ou de compartilhar esse vídeo com seus amigos, grupos e redes sociais. E não esqueça de acionar o sininho de notificação para que o YouTube notifique você. Falhar, falhar. Arma, arma. Batimento cardíaco, chifres, uivo, uivo. Illuminati, ilupante, executriste, iai. Respiração, fogueira, chifre de negado, negar. Flash de volta, floresta, floresta. Vento forte, grito de kung, grito de morcego, ondas do mar, ondas, chuva, chuva. Sobrenatural, chuva de trovão, personalizado, personalizado. Audiolab. E aqui está o personalizado que eu personalizei. Beleza? E aqui está quase acabando. E pronto. O vídeo foi personalizado. Ele foi colocado efeitos nele. E se você quiser ver como que ficou os efeitos aqui no seu vídeo, é só você clicar aqui em reproduzir de novo. Reproduzir vídeo, botão. Você vai dar 2 toques e vocês prestem atenção nos efeitos que está aqui no vídeo. E aí galera, tudo bem com vocês? Meu nome é João Roberto e estou aqui trazendo mais um tutorial para vocês. E no vídeo de hoje eu vou demonstrar para vocês como está dividindo um áudio no aplicativo Audiolab. Isso mesmo, você vai pegar um vídeo ou um áudio e dividir ou cortar. Pronto, vocês viram? E vai ficar todos os efeitos aqui. E agora o que a gente vai fazer? Eu vou pausar o vídeo Reproduzir vídeo, botão. e vou arrastar da direita para a esquerda. Volume de botão. 20.200. Navegar para cima. Salvar, botão. E vou clicar aqui em salvar. Vou dar 2 toques em salvar. Nome do vídeo. Dando 2 toques aqui em salvar, vai ter aqui, ó, para você renomear o vídeo. Arrastando da esquerda para a direita. Nome do vídeo. 20.211.206 underscore 222.454 underscore 21 de dezembro de 7 underscore 1212850 caixa de texto. Está aqui. Se você quiser renomear, é só você dar 2 toques aqui, limpar todo esse nome aqui, ou esse código, ou o nome que estiver no seu vídeo, e depois renomear. Como eu não vou fazer isso, eu só estou demonstrando aqui para vocês, aí vocês fazem da forma que você quiser. Arrastando da esquerda para a direita. Criar botão. Vocês vão clicar aqui em criar. Audiolab. Vai esperar um pouco. Audiolab. Estima-se tempo saiu. E 20.211.206 underscore 222.454 underscore 21 de dezembro de 7 underscore 1212850. E pronto, o seu vídeo foi personalizado, foi colocado efeitos aí da forma que você gosta e esse vídeo já foi salvo lá na sua galeria de fotos e vídeos e já tem até uma pastinha lá dentro como vídeo mix.
Aí é só depois você entrar dentro da sua galeria de fotos e lá na sua biblioteca achar o vídeo com os efeitos sonoros aí para você personalizar cada vez mais e ter uma criatividade aí com seus vídeos, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Espero que vocês deixem aí nos comentários se vocês querem que eu traga mais algum vídeo novo aí pro canal, tá bom? E esse foi o vídeo de hoje. E lembrando, não se esqueça de se inscrever aí no canal, de curtir, de comentar, de compartilhar e de acionar o sininho de notificação.